Renata, você vai sair? Não, hoje não. Mas amanhã, logo cedo, eu vou na universidade do Eduardo. Pra quê? Tia, se Maomé não vai até Montanha, não custa nada a Montanha fazer um esforcinho e ir até Maomé. Pois eu acho que é perda de tempo. Eu estive hoje com a Malvina e ela me falou coisas desanimadoras sobre esse casinho de vocês. Você está passando dos limites. Você sabe que eu gosto de resolver meus problemas. Já sou bem grandinha. Você está estragando a tua vida por causa de uma ilusão. Se o rapaz não está interessado em você, a Malvina me contou. Eu não acredito. Ela mesmo que me incentiva a ficar com ele. Pois ela tem outros planos. E que planos são esses? Ela quer casar o Eduardo com outra mulher. Duvido. E outra, o Eduardo não é nenhum garotinho que a Malvina manda e desmanda quando quer. Então paga pra ver. E não vem chorando depois do vendaval, ou minha Maureen O'Hara arrependida. Eu vou pagar mesmo, tia. Eu quero o Eduardo, nem que seja pra ser amante dele a vida inteira. Nunca mais fala isso, seu idiota. Você vai estragar toda a tua vida. Você me paga essa bofetada, tia. Você vai ver.